And for the best shooting and first person shooting game of 2018, we have our nominees. That are Call of Duty Black Ops 4, Destiny 2 The Forsaken, and Far Cry 5. Game of the Year shooting FPS, you have. Ah, oh, that one. Destiny 2 Forsaken. <laughs> Esse aí é aquele tema que a gente estava falando. Eu voltei no Far Cry 5 por falta de opção, porque o Call of Duty não funciona no multiplayer e ele tem alguns modos de jogo zoadíssimos, como um que você tem que proteger um robô, aí você chega perto do robô, o robô continua andando. Não sei quem foi infeliz que fez esse modo de jogo, acho que ele estava jogando Paladins ou alguma coisa parecida. E o Destiny eu joguei bem pouco, mas ele parece ser um jogo interessante. Mas como joguei, sei lá, uma hora de Destiny, eu voltei no Far Cry. Tirando que o modo de zumbi do Call of Duty Black Ops 4 só ele custa 100 reais, né? Vai entender o motivo. É. Esse Destiny 2 aí ele tá com. Ele tá com alguns fundamentos de Bioshock. É. Cara, Fallout 5, se eu não me engano, é, é o 5 que é o último agora, que deu um monte de pau, um monte de problema. É, o pessoal tá até colocando algumas coisas de graça e os caralho, as bolsas vieram tudo bichada. É esse ou não? Desculpa, eu nem eu já pegou ele perto do Star Wars o Star Wars cagou no pau e a galera que gostava de jogar Star Wars foi pro Destiny. E Games, né? E games. É.